Primeiro arremesso, pessoal. Ô, velho, já passei pra escada. Era mesmo. Era mesmo, pessoal. Era mesmo. Ô, conhece embora. Aê, neném. Ô, glória. Eita, Jesus. Olha. Primeiro arremesso, pessoal. Nem coloquei pra filmar, era pra ter colocado. A bicha tá toda marcada. Eita. Glória, eu tô aqui. Bota aí. Vamos embora, vamos embora. Vamos lá, pessoal. Tá aí, a primeira. Cuida. Obrigado, Jesus. Passei um pouquinho do ponto, pessoal, mas eu vou tentar aqui. Vamos lá. Pegou, pessoal? Glória! Cara, vai estar agarrado na boca! Eita, isso aqui é diferente, pessoal. É diferente, tá pesadão, viu? Rapaz. Mas é um. Eita. Tá diferente. Não pegou de lado, né? Ô, glória. Opa. Pegou de lado mesmo. Tá me ligando. Pegou de laço só. Ah, oh, glória. Olha, chegou. Deus é maravilhoso. Vamos lá, pessoal, vamos lá. As carinhas começou agora e eu saí tarde, pessoal. Mas Deus sabe o que faz. Obrigado, Jesus. Saí um pouco do ponto, pessoal. Vou subir. E vamos lá. Tá ventando muito, pessoal. O vento sul. Mas vamos lá, né? Tá tirado.
Tava tenso, só. Pegou? Ô, glória. Simbora. Pescado, só. Cara cabeçada. Olha. Ah, e vai soltou, só. Largou. Aí a importância do passaguá. Vamos lá. Bateu umas duas vezes aqui. Bateu outro, só. Olha. Aê, neném. Ô, glória. Chama. Obrigado, meu pai. Elas estão bem em cima do pesqueiro mesmo. Eita, vamos lá pessoal, tá aí. Esse cara aí tá sendo produtivo, obrigado Jesus. Tudo de quilo pessoal. Vamos lá, vamos lá. Outra! Olha! Ui, da ruf! Aí! Vamos lá, pessoal, vamos lá, vamos lá! Pegou, pessoal, aqui. Não sei o que é. Mas é pescada. Ah, não! Olha o que é, pessoal. Romalito. Oxê. Eita. Calma, calma, calma. Olha. Eita, caramba. Ah, meu filho. Romalito bonito, ó. Olha. Senhora. Pequeno. Só deixei bem aqui no fundo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, sem mais com mais. Peixe fundo. Passando. Rapaz. Estou manhoso. Pega. Opa, bateu, pessoal. Aqui. Olha, de novo. Aqui. Ô, pai. Olha aí. Olha. Cadê o rumo passando, pessoal?
Deu pouco que batia. Roubaram. Vocês roubaram. Oi, soltou, pessoal. Pegou. Oxe, tá estranho. Tá nem brigando. É, roubaram mesmo, velho. Cada um de roubar pequeno. Soltou. Ih, a sua vida. Cada um passando, pessoal, aqui, ó. Quase tudo pequeno. É, pessoal, pescaria chegando ao fim. Agradecer a Deus, né? Deu pra arrumar, pessoal, olha. Umas pescadinhas ainda. Tá aí, ó. Obrigado, pai. É, pessoal, vou lá, fracou. A maré tá começando a vazar. Deu uma fracada. Eu não vou ficar até o final não, porque ainda vou trabalhar. Mas tá aí. Só agradecer a Deus. E vamos que vamos. Fica aí na paz do Senhor Jesus, pessoal. E até a próxima pescaria, se o nosso Criador permitir. Falou, pessoal.